Em 2019, foi divulgada a primeira imagem de um buraco negro, obtida pelo uso de vários radiotelescópios. Também recentemente, uma equipe da NASA propôs a utilização de telescópios de infravermelho para detectar antecipadamente asteroides que se aproximam da Terra. Considere que um radiotelescópio detecta ondas eletromagnéticas provenientes de objetos celestes distantes na frequência de FR ou F-rádio igual a 1,5 GHz. Vamos deixar bem marcado isso aqui, frequência de rádio igual a 1,5 GHz. E que um telescópio de infravermelho detecta ondas eletromagnéticas originadas em corpos do sistema solar na frequência F-infravermelho de 30 terahertz. 30 terahertz. Qual é a razão entre os correspondentes comprimentos de onda no vácuo, lambda do rádio sobre lambda do infravermelho? Então ele quer saber essa razão aqui. Bacana. Como que a gente relaciona frequência com comprimento de onda lambda? A gente relaciona esses caras pela famosíssima equação fundamental da ondulatória V é igual a lambda F. Então, a velocidade de propagação de uma onda é igual ao comprimento de onda multiplicado pela frequência. Agora, toda onda eletromagnética se propaga no vácuo com a mesma velocidade. E que velocidade é essa? Essa velocidade a gente chama de C. Ela tem o valor de 3 vezes 10 elevado a 8 metros por segundo. Poxa, Araújo, eu precisava saber o valor do C? Não, você precisava saber que a velocidade é a mesma. Então você podia chamar as duas de velocidade V vácuo, alguma coisa assim, ou C. Não precisava saber o valor, mas precisava saber que a velocidade é a mesma. Com isso, eu posso isolar o lambda nessa equação, substituindo a velocidade por C, e aí eu descubro o seguinte, ó, que o comprimento de onda lambda é igual à velocidade C sobre a frequência. O que que ele pediu para a gente determinar? O lambda da onda de rádio sobre o lambda da onda de infravermelho. Então vai ficar, ó, lambda do rádio. Opa, não quero extremo, pronto. Dividido pelo lambda do infravermelho é igual a C dividido pela frequência da onda de rádio sobre C, dividido pela frequência da onda de infravermelho. Quando você divide uma fração pela outra, isso equivale a multiplicar uma fração pelo inverso da outra. Então, eu vou escrever como C dividido pela frequência da onda de rádio multiplicado pela frequência do infravermelho dividido por C. Olha que bacana, a gente pode cortar, cancelar a velocidade da luz aqui dos dois lados. Por isso que eu não precisava saber o valor dela, bastava saber que é a mesma velocidade. E a gente tem finalmente o lambda da onda de rádio sobre o lambda da onda de infravermelho igual à frequência do infravermelho dividido pela frequência da onda de rádio. E você só precisa pegar os valores e. Epa! Esses valores aqui. Caramba, tem um negócio diferente aqui, né? Uma onda, ó, tá com frequência 1,5 GHz, Gzão, e a outra 30 terahertz. Ah, então não é só você pegar o valor e substituir. Você tem que saber qual é o significado de giga e tera, desses prefixos aí. Galera, giga, ele vem depois do mega. A gente tem assim, ó, quilo, mega, giga. Quando você vai pulando os prefixos dessa forma, quilo, mega, giga, tera, a potência de 10 vai aumentando de 3 em 3. Então, quilo, o prefixo K, quer dizer 10 elevado a 3. Mega, o prefixo M maiúsculo, quer dizer 10 elevado a 6. E giga, quer dizer 10 elevado a 9. Então, a frequência da onda de rádio está aqui embaixo, ó, é 1,5 vezes 10 elevado a 9 Hz.
E o tera, ele vem depois do giga ainda. Então, você tem quilo, mega, giga, tera. Se o giga é 10 elevado a 9, tera é 10 elevado a 12. Então, aqui vai ficar 30 vezes 10 elevado a 12. E quanto que vai dar isso? Vamos lá. Lambda do rádio sobre lambda. Opa, volta lá naquele triângulo. Lambda do infravermelho é igual a 30 sobre 1,520 multiplicado por 10 a 12 sobre 10 a 9, 10 elevado ao cubo. Será que tem alguma coisa assim, ó? 20 vezes 10 elevado ao cubo é a mesma coisa que 2 vezes 10 elevado à quarta. Então a gente pode fazer essa transformação, né? Essa mudança de expoente de ordem de grandeza que vai ficar 2 vezes 10 elevado a 4. Não tem unidade de medida, porque é uma razão entre dois comprimentos de onda. Então tá feito. Opa, faltou a gente dar aquele sorriso bacana, porque fizemos mais um ponto na Unicamp. E é isso.